Algum sinal do Connors? Ainda não. É, MJ. Más notícias. A casa do Connors está cheia de caçadores e ele sumiu. E boa notícia? Acho que sei onde ele está. Do outro lado do rio. Talvez na pista. Vamos até ele. Bora lá. Pegar as coisas. Treinar com a Sable até que veio a calhar. Um zoológico? O Connors deve estar por aqui. Eu tenho que avisar o Pete. Que demora. Cadê aquela van? Um tipo de leitura de genoma. Tentando reativar os genes de réptil dele. Quando ele chegar, o fogo tem que estar aceso. Todo mundo vai estar. Muitos caçadores ali. Depois de tanto tempo. Talvez ele finalmente... Parece que se instalaram aqui. Parece ok. Oi. Você sabe que eu não gosto quando chegam em silêncio assim. Acho que consigo ver melhor do telhado. Você tá no lugar errado, mocinha. Eu vou te abater com jeitinho. Tô indo até você. Tenho que separar eles. Muitos tentaram matar ele. Humanos e feras. Acho que é impossível. Verdade. Ele já foi solteiro. O que foi isso? Aguardem. Vou investigar. Vou investigar. Ai, meu Deus. O Vulture. Eles... Opa! Tenho que achar o Connors. Outra noite marcada pelo silêncio da morte. Eu não sabia se ia conseguir cortar as asas dele.
poderiam ser a minha fraqueza. Mas não. O celular do Connors. Não morre, por favor. Harry, é MJ. É um zoológico abandonado em Jersey. É... Por favor. Não. Por favor. Você não entende. As algemas do Connors precisam dessa chave. Só tenho que achar. Acho que é isso. A caçadora que colocou o código deve estar por perto. Eu só vi uma caçada do Kraven pessoalmente. E eu ainda sonho com aquilo. Essa aqui vai ser especial. Amado. A caçadora com o código veio por aqui. Cadê ela? Qual é? Quem não anota as senhas que usa? Sincariano. Ele se chamou de Mangusto. Mangusto. Seja lá quem for, deve saber o código. Só tenho que convencer ele que eu sou a Vika. Poesia Sincariana. Deve ser a língua nativa dela. É Egre e Urhir. O Sincariano dela é perfeito. Tomara que o meu seja convincente. Um sistema de classificação. Parece que ela é de alto escalão. Bom saber. Designações de rádio. Vamos ver quem é esse Mangusto. Garim, meu subordinado confiável. Vika, Mangusto Bojo, Balasor. Vamos, MJ, seu Sincariano ainda é bom, o bastante. Atende logo. It Vika. Vika, Mongusnok. Vika, Petek Bojo. Garim, Elegan Vana, Riva Scheidbo. Hovana, Kakezule Keskoldok. Até que foi bom. Beleza. Eu vou nessa antes que ele apareça. Cadê aquele quadro branco? Códigos para a jaula. Peguei o código. Agora a chave.